Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. Essa matéria que o Jornal Nacional publicou na última segunda-feira, agora na última semana de setembro, né? Na última segunda-feira de setembro, 2023, mostrando a movimentação dos traficantes na favela da Maré, no Rio de Janeiro, no complexo da Maré. Na verdade, é um complexo de favelas ou comunidades, como eles chamam atualmente. E esses traficantes se movimentam com muita desenvoltura, eles são os donos do pedaço. Para que você tenha ideia, ali existe uma quadra com piscina olímpica, um espaço, um complexo esportivo de grande magnitude, construído pelo poder público. Acredito que o governo federal, o governo do estado, juntando esforços, construíram. Ali tem, a comunidade não usa. Quem usa são os traficantes para o seu próprio deleite. E a quadra é utilizada, de acordo com as imagens que foram divulgadas, para treinar os soldados do tráfico com armas pesadas, inclusive com armas que são capazes de derrubar helicópteros blindados da polícia quando fazem operações naquela região. Isso, no meu ponto de vista, escancara de maneira definitiva a hipocrisia da Rede Globo, a hipocrisia do Jornal Nacional, da imprensa brasileira. Sabe por quê? Porque, de um lado, eles mostram essa criminalidade que toma de conta daquela região do Rio de Janeiro, que são as comunidades, que são as favelas. E, por outro lado, o ministro da Justiça afirma que não há como combater a violência e a criminalidade sem o uso da força. A mesma coisa disse o governador Cláudio Castro quando ele foi entrevistado e afirmou que precisaria do apoio do governo federal para realmente dar cabo dessa missão da maior complexidade. Mas não é, pessoal, a Globo que fica o tempo todo fazendo proselitismo com relação à questão dos moradores das comunidades, dos moradores da favela, que estariam sendo violentados pela polícia, criminalizados injustamente, absurdamente. O que essas imagens mostram é completamente o contrário. O que existe é a criminalização dos criminosos e não da população. Inclusive, na própria matéria, nessa matéria em que a Globo mais uma vez passa vergonha, eles dizem que a comunidade é formada em sua grande maioria por trabalhadores, por pessoas de bem, homens, mulheres, crianças, e que os bandidos são uma minoria, mas são uma minoria armada, treinada, soldados do tráfico, que dispõem de todas as condições para exercer um controle lamentável sobre a grande maioria da população das comunidades ali do Rio de Janeiro, das favelas do Rio de Janeiro, especialmente nesse caso específico mostrado pela matéria no Complexo da Maré. Quando foi entrevistado, o governador disse: olha, isso não é possível de se combater o governo do estado sozinho, é preciso de ajuda do governo federal. Aí corta para o ministro da Justiça, o senhor Flávio Dino, ele vai lá e diz o seguinte: o governo federal tem todo o interesse em ajudar no combate a esse tipo de situação, a essa violência e criminalidade que reina na comunidade ali do Complexo da Maré. Inclusive, o próprio ministro Flávio Dino, no começo desse suposto governo do senhor Lula, esteve em área de favela no Rio de Janeiro, controlada por traficantes, sem qualquer tipo de segurança, sem qualquer tipo de aviso prévio, uma programação para um suposto encontro com a comunidade, para discutir exatamente formas de enfrentamento do crime. Ora, bolas. E por que que até o presente momento nenhuma medida foi adotada, uma vez que ele foi lá para discutir essas formas de enfrentamento, uma vez que ele foi lá para, segundo ele, claro, ter conhecimento da realidade que afeta aquelas comunidades ali, cercadas e dominadas pelo tráfico, não fez nada até o presente momento. O governador vai ao ministro, pede ajuda, o ministro, entrevistado pela Globo, diz o seguinte: é importante ressaltar que não existe possibilidade de se combater a violência e a criminalidade sem uso da força. É preciso empregar o uso da força. Portanto, a própria Rede Globo de televisão, através do seu principal produto jornalístico, que é o Jornal Nacional, admite agora, nesse momento, sem qualquer delonga, sem qualquer tipo de desculpa, que é preciso usar a força na periferia para combater o crime. Agora eu pergunto aos nobres espectadores: como é que se vai usar a força para combater o crime com essa medida do Supremo Tribunal Federal que proíbe exatamente a realização de operações policiais de peso em áreas de favelas, especialmente no Rio de Janeiro e no estado de São Paulo?
Bom, mas agora vamos mostrar aqui o que a Rede Globo sempre escondeu da nossa população e que escondeu ainda mais nessa matéria, que é a sua própria hipocrisia, que é o seu próprio deslumbre em relação ao que a população brasileira aceita de tudo que eles dizem. Lamentável. Olha, eles fazem lá o discurso de que precisa usar a força, mas são eles os primeiros a combater o emprego da polícia, da força policial no enfrentamento ao crime. São eles. Eles fazem discurso, eles fazem proselitismo, eles se utilizam de guerra cultural. A emissora de televisão, através das suas novelas, dos seus programas de entretenimento, fazendo editoriais contra as incursões armadas da polícia e alegando que, na grande maioria das vezes, a polícia tomba inocentes. A polícia atinge pessoas que não teriam absolutamente nenhuma vinculação com o crime. Claro, a polícia nega. Bom, mas o que adianta negar, não é? O que adianta a verdade?